cavalo topo, ele distorce muito melhor. O cavalo trucado, que ele te atrasa um pouco mais a manobra, porque tem mais um eixo pra distorcer, né? Aí não pode forçar, aquela coisa toda, né? Aqui, parece fácil olhando eu fazer, porque eu já tenho muitos anos de treino nisso, né? Mas quem vem aqui pela primeira vez se quebra, não consegue colocar. Tem muito motorista da Tombini, motorista velho já, que chega aqui e não consegue manobrar. Graças a Deus, com o tempo a gente vai pegando prática, né?